Quando é sexta-feira aqui, tu tem que ver como é que é os animais. Rapaz, foi só eu abrir a boca, ó. Rapaz, hoje não é café não, é farofa de olho, mas parece. Cachorro, viu? Tomando um banho. Não, velho, não. Eu tenho que me mudar daqui, senão vou ficar doido. Não desisto, sexta-feira.